Falar da Saara, nem tenho palavras para explicar a alegria que eu tenho que eu venho aqui. Eu venho aqui há 3 anos e vou falar o que acho que eu nunca falei. Antes de eu vir aqui eu nunca tinha visto tijolo ecológico, nunca tinha visto muitas coisas que eu hoje faço tudo um pouco que comecei a aprender aqui. Eu ainda não construí uma casa de tijolo ecológico, mas se for preciso, eu sei construir. Eu aqui aprendi tudo. Então, só tenho a falar bem. Bem demais. O evento foi top demais. Foi algo diferente de tudo. E eu fiquei feliz demais em poder ter trazido aqui um homem do papel de parede líquido e mostrar o que está aqui a ver, que a gente pode fazer este trabalho nestes, no tijolo ecológico e no brasileirinho, coisa que isso me deixa feliz demais. É algo que eu quis mostrar diferente também num evento deste. Fiquei muito feliz, gostei muito. Está de parabéns a Saara. Meu canal José Sardinha Portuga. Oh. Eu faço revestimentos, trabalho mais com efeito madeira rústica, efeito madeira de demolição, que pode ser feito com qualquer tipo de textura. Eu faço com argamassa, eu falo assim para os meus inscritos no meu canal, para você aprender a fazer o mais fácil, o mais barato, e qualquer pessoa faz. E já agora eu até vou pedir licença. Eu vou pedir licença, sabe porquê? Porque já que eu estou aqui e que eu estou a falar nos trabalhos que eu faço, eu quero mostrar para ficar aí gravado, para as pessoas verem no meu canal esta vassoura velha, o que é que eu faço com esta vassoura velha. Fui o primeiro no YouTube há 5 meses a fazer efeito de madeira com uma vassoura velha. E eu sinto-me feliz demais quando eu vejo alguém fazer um trabalho que aprendeu comigo com uma vassoura velha. E nem sei mais o que falar, estou muito feliz por estar aqui. Parabéns à Saara, parabéns.